E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitoki, vamos um vídeo para vocês. Vamos ver de qual é que é desse jogo. Eu vou estar jogando pela primeira vez esse jogo aqui, então vamos ver de qual é que é. Lembrando aí, galerinha, quem não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal, toca o sininho para receber notificações e dá um tapa no like, isso ajuda muito o nosso canal. E vamos lá! Tá, então boa partida. Escrevi um meme. Tá. Opa, opa. Apertei o comando errado aqui. Não tem PTBR, tá, galerinha? Mas tem em espanhol, então... Vamos lá. Que massa essa cutscene, hein, galerinha? Bem, como que eu não sei a história do jogo? Pelo que eu entendi ali, parece que a gente é de alguma civilização avançada. Parece que aqueles titãs ali, aqueles gigantes ali, parece que destruíram a cidade, né? E ele parece estar fugindo de alguma coisa, né? Dá pra ir pra cá? Não. Tá, a gente tem esquiva. Bate com a espada. O que a gente tem aqui?
Tá, esse aqui pareceu o sangue nosso, né? Que mais você tem? Ah, parece que enchemos nosso sangue, hein? Tem uma mirinha. Tem o dash. Tá, isso aqui é o quê? Recolhemos objetos. Tem uma criaturazinha voando junto com a gente. Pra usar para curar. Tá, eu já me curei. Interessante, interessante, hein, galerinha. Beleza. Tá, ali tem uma cruzinha ali, deve ser a cura, a quantidade de cura que a gente deve ter. Eu tenho 5 barrinhas ali, né, de sangue. E tem uma cura extra. Beleza. Beleza. Tá, isso aqui é pra mostrar nossa barrinha de sangue. Oh, uma arma, né? É realmente uma arma. Tá, a gente tem 6 tiros, né? Tá, vamos economizar porque não sei se a gente vai conseguir mais. Tá, apontar e disparar. Ah, tá. Atacar os inimigos e objetos para recarregar a minha arma. Beleza, então ela vai ser auto-recarregável. Então não vai ter problema gastar, né? Opa! Não tem, né? Curamos. Tem uma coisa aqui pra cá? Tem cara de chefe, hein? Aqui bloqueou o caminho. Opa, caí sem querer. A música tá muito boa. A arte gráfica também tá bem legal. Muitos não gostam, mas eu acho interessante, ainda mais para jogos indies assim. É um jogo recente, tá, galerinha? Então ele acabou de lançar. Tá. Interagir? Não. Olha, hum.
Parece que é a cidade, né? Os comandos estão respondendo super bem. Esse é um ponto muito positivo. Parece que salvou ali, né? Ó. E aí? Olha um espelho. Que isso? Tá, parece que aquela criatura ali que a gente parece que tá nos perseguindo. Ah, agora a gente tem um mapa. Beleza. Aqui a gente, pra gente ver o mapa, mas dá pra gente interagir com o mapa? Beleza. Ah! Tá, parece que a gente tá numa cidadezinha. Show! A gente tem inventário. Por enquanto a gente não tem nada, só tem arma ali. E o mapa. Beleza. Da hora. Ah, um teletransporte. Então a gente vai voltar aqui, né? Bacana. Ih, doguinho. Tá, isso aqui parece alguma coisa, hein? Bomba, né? Dá pra gente pegar? É, não tem. Bom, parece que os personagens são meio neutros, né? Eles não têm fala. Não que isso seja ruim, mas é, eu acho que para entender a história a gente vai ter mesmo que meio que supor, né? Olha. Tá, parece que isso aqui deve ser algum aprimoramento, né? Ok. Deixa eu ver se tem mais alguma outra coisa aqui. Ah, a gente tem Cooper. Então vai poder jogar com cooperativo, né?
Aqui não tem muita coisa, tem só volume, vibração, FPS. Tipo de esquiva. Não tem muita coisa. Temos os controles. Enfim. Opa. Entendi. Então juntou a galera batendo você, né? Ah, tem que ter código. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Bota aqui, dog. Dá pra bater nisso aqui? Não, não dá pra bater. Opa. Não conversa? Também não conversa. Cura mais rápido, né? Já não tem aprimoramento. Então isso aqui é laboratório, né? Interessante e misterioso, hein, galerinha? Bem misterioso. Ah. Não dá pra gente alcançar ali, né? Não dá. Não vou conseguir. Vou me curar aqui. Beleza. Ué, Rabuzinho, você podia ter ido lá, né? Será que dá pra gente controlar ele? Olha só. Beleza, um aprimoramento. Olha, eu tô sangrando, hein? Que isso? Tá, eu tô jogando uma coisa no chão. Não sei o que é. Tá, eu vou usar... Vou aqui no laboratório. Preciso de dois, né? Tá. Aqui tá fechado.
Oh, volta aqui, doguinho. Não tem caminho pra cá, não tem caminho pra cá. Que eu esqueci alguma coisa. Ah, tinha usar esquiva, né? Sabia. Tá, quando a gente destrói esses robozinhos, a gente enche a arma, né? Alguma coisa lá pra baixo. E... ah, tá. A gente já tá um negócio de água, né? Alguma coisa aqui? Pinto. Provavelmente é um chefe, né? Tá, então a gente tem que ir pra lá. Ok, vamos pra lá, ué. Ver se dá pra mais alguma outra coisa aqui. Não. Ó, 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 ó. Ah, tem sapos ninja. Foi. O que você tava jogando aqui? Olha. Tem um braço gigante ali, uma espada, hein? Dá para interagir. Precisamos curar. Thank you.
Ih, tô morrendo de novo. Para interagir. Tá, deixa eu ver onde é que a gente está aqui. Tá, estamos bem no meio. Então é subir, né? Beleza. Outro teleporte ativo. E ele encheu nossa barrinha de sangue, né? O que foi? Ah, encheu nossa barrinha de sangue. E de disparo também, né? Ah, parece que tem um portão ali. Tá, deixa eu ver aqui. Beleza. É, carinha, você não tá muito bem não, hein? Você tá igual eu. Não sei. Opa. Ainda bem que eu atirei, hein? Se eu tivesse lutado contra eles ali, ia tomar uma porrada e eu não ia saber. Alguma outra coisa aqui? Três curas. Nossa, meu amigo. Calma, eu quero me curar. Nossa, deixa eu correr. Voltei. Por isso você deu cura, né? Nossa. Ele é mais rápido do que a nossa esquiva. Ah. Olha, bicho é rápido demais. Tá, quando a gente esquiva, galerinha, a gente demora um tempinho pra poder esquivar de novo, ó. Ela não vai toda hora não, então você tem que prestar atenção. Ela demora ali uns milésimos de segundos, mas que conta muito, tá?
tentar mais. Ah, aqui já é um outro mapa, hein? Ah, é a superfície de baixo. É. Olha só. Esse bicho esquiva de... Os ataques dele é longo demais. Olha só. Olha a distância da esquiva. É, não dá. 2 contra 1, não dá. Eu vou só pegar esse aqui, hein? De cura. Vou até aqui depois. Provavelmente a gente deve ter uma esquiva um pouco mais aprimorada. Então eu vou preferir aprimorar primeiro para depois voltar aqui. Porque esse bicho esquivando essa velocidade toda ali não tem como. Tem nada aqui. Nada aqui. Não posso ir pra cá, não posso ir pra cá. Beleza, encher nosso sangue. Opa. Tá morta? Estava correndo, né? Mataram eles. Ah, eles foram presos, né? Ah, ele tá preso aqui. Tá, então ele matou. Matou os amigos e os bichos capturou eles. É, realmente é isso. Sabe, deve ter algum jeito de se libertar, nem não. Pra cá, não dá pra ir pra cá. Não dá. Então, eu quero ver um negócio aqui. Tá pra cima ou tá bloqueado? Parece que ia dar caminho pra vir pra cá. Tem esse caminho aqui. Pode vir pra cá, né? Aqui tá bloqueada. Se eu voltar pra cá... É, eu vou voltar ali que eu quero ver se dá pra descer. Nós tá voltando, né? Opa. Ah.
Tá, ok. Deixa eu voltar lá. Sério? Tô vendo também, a gente morre muito fácil, hein? Dá pra ver se tem caminho pra lá. Não dá. Não, eu queria jogar um negócio no chão. Que aí não vai. Beleza. Não tem nada. Ah, eu esqueci do caminho. Ah, você não... Será que você não vai deixar eu passar? Ah, nós tá morrendo, hein? Opa, quem é tu? Oh, não conversa. Tá, onde que a gente tinha que ir? Ah, é alguma coisa que eu peguei e ficou aqui. Quer conversar? Também não tem. Olha, lugar secreto, hein? E aí? O que que eu ainda tento? Deixa eu ver onde é que a gente está aqui. Tem mais parte lá pra cima. Não posso ir, tá fechado. Não tem nada aqui. Não agora, né?
gente, não dá. Meio que eu tô tentando adivinhar pra onde que a gente vai, né? Opa! Deu por esse trevo. Nossa, esse aqui me lembra muito, muito, muito. Esse personagem tá me lembrando muito o Mandaloriano. Pra quem não sabe, é do Star Wars, tá, galerinha? A série. A espada. Corte. Preciso de três. Tá, esse aqui deve ser o Dash, né? Certeza que é o Dash. Ah, sabia. É, realmente. Sala de treinamento ali, né? Vai, sai. Parece que isso aqui era robôs, né? Enquanto tá umas plantas em cima deles, é porque já tem tempos que está ali. Ei! Opa! Beleza, valeu companheiro. Ei. Então, não é só um chefe que tem, né? Isso também é meio óbvio, né? Mas... É, meu amigo. Não tá bem, né? Preciso de código. Ó! Oh! Ah, você vai acabar voando? Beleza. Toma. Ó.
Olha. Já tá nevando, hein? Deixa eu ver pra onde que a gente tá indo. Lá em cima. É, não dá pra chegar ali, né? Morreu. Certo. Entendi, entendi. Então deve ser aprimoramento, né, que a gente vai ter que pegar. Mas tem monstros lá. Tá, deixa eu ver. Tem um aqui pra baixo. E tem um aqui em cima. Outro aqui. Tem três. Tá. Destrói? Ah, porque você não quer destruir? Tá, tem alguma coisa ali embaixo. Deixa eu vir aqui primeiro. Ah, não tem nada. Toma. Opa. Eu achei que era NPC, né? Mas não é. Ui. Nossa. Opa, aprimoramento. Isso é bom. Maravilha, cura. Nada pra ter isso aqui? Não. Nossa, nossa. Beleza.
Tem armadilhas. Beleza, mais um. Cura. Agora é o chefe, né? Certeza. Claro, claro que vai ser. Morreu? Oh, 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 oh. Morreu. Ah, eu tô cercado, eu não posso sair ainda. Acabou? Parece que acabou, hein? Beleza. Nossa, ainda não era o chefe. Bicho cretino. Tá, deixa eu ver aqui. Ver se tem alguma coisa aqui. Tem que dar a volta, né? Beleza. Tá, aqui tem pra cá. É por outro lado. Ah, um teleporte. Claro, né? Nunca é fácil, né? Esses tirinhos aí é meio rápido, hein? Ah, eu preciso juntar quatro para poder formar um. Nossa! É, vai ser um pouquinho demorado, hein? Loucura, maravilha. Claro. Ah, tá bloqueado. Tá certo. Opa!
Ah, eu achei que dava pra destruir. Tem uma cura ali, hein? É isso. Isso. Parece um trocentos bichos pra cair. Foda que não dá pra. Não dá pra interagir aqui, hein? Realmente não dá. Carniça. Eu tô jogando a manete, galera, então por isso que eu tô tendo uma dificuldadezinha pra mirar, tá? Ah, tá. Quando a gente fica escondido. Ah, agora vocês aparecem, né? Bicho carnívoro. Aí... Lugar perigoso. Que isso? Ai, ai, ai. Ah! Claro, você tinha que ter um sangue exorbitante. Foi. Trancado, óbvio. Deixa eu encher minha cura. Ah, não tem munição. Morreu. Claro. Toma. Oi, oia. Presa aí, né? Continua presa aí. Ah, ó, ó, ó. Opa. Beleza. Agora o negócio tá funcionando, hein? Porta ali desbloqueou. É, meu amigo. Não tá meio fudido, hein? Nossa. Acho mais certo eu ir pra aquele lado de lá, hein? Beleza, mais um aprimoramento.
Vou ter que ser bem rápido. Nossa. É, parece que vamos ter que fazer um pouquinho a mais do vídeo, porque o jogo tá muito gostoso. O jogo tá muito bom. E tá bem misterioso também, né? Essa pegada de não ter fala, só ter essas cenas, né? Deixa eu decorar a sequência. Ah, você tem um atrasozinho. Amigo, você tá querendo me matar de qualquer jeito, né? Pra baixo. Nossa. Usar inteligência aqui, hein? Oh, demora. Nossa, voltou ali lá atrás. Nossa cor aqui. Oh, jovem. Difícil, né? Bem complicado, e na manete é bem complicado. Ô cretino, eu atirei no C. Aê. Olha que cretino. Não dá, né? Desse jeito não dá, né, minha jovem? Dos cretinos. Beleza. Ai, que é isso? Ah. Opa, que é isso aqui? Nada.
Tá, aqui nós voltamos. Tá, eu não queria voltar, eu queria ir pro outro lado. Não é possível, eu vou ter que voltar isso tudo de novo. Descer, que negócio todo. Ah! Beleza. Tá, então tem mais dois ali. Tem um ali e tem outro ali. Dá para ir por aqui? Não. Não. É, eu acho que eu entendi o esquema. Eu acho que pra gente vir aqui nesse chefe, a gente vai ter que ativar quatro pilazinhos desses aqui. Pra poder ativar o daqui. Aí depois ativar o de lá, desse canto, lá do canto e lá de baixo. Acho que é nesse esquema. É, nesse esquema lá. Tem dois lá em cima, mais dois embaixo. Então, é isso aí. Deixa eu voltar lá na cidade, que eu quero ver se dá pra me aprimorar alguma coisa, porque eu preciso aprimorar alguma coisa. Tá, deixa eu vir aqui. Opa. Falou que tinha mais um aqui, né? Oi, ainda tem mais um aqui ainda? Tá, parece que eu peguei esse aqui e tá faltando aqui. Deixa eu... É. Não tem como passar aqui, né? Não tem jeito. Isso... Não, realmente é lá em cima. Aqui? Não, não. Salvou. Oh, armadilha. Olha que trem traçoeiro. O jogo é cheio de pegadinha. Opa. Oh, cretino. Bati no C. Complicado mirar desse jeito. É. Não tem. Yeah.
Filha da mãe. Beleza. Tô morrendo. Cura, meu amigo, eu preciso de cura. Nossa, nossa. Olha que jogo. Toda vez que eu mato um, desbloqueio um caminho. Certo. Tá? Ô gostoso, ô bom. Não tem cura. Isso. Olha aí, cara, eu tô quietinho aqui. Você ainda acertou? Tem que adiar nesses maguinhos aí, que esses maguinhos é cretino, viu? Eles dão tiro muito rápido. Vai. Complicado mirar com a manete, viu? Complicação. Eu percebi também que ele tem uma lentidãozinha com a espada. E dá 3 golpes só. Ó, 1, 2, 3. Aí depois tem um tempozinho pra ele voltar a atacar de novo. Aí. Isso, pra cá é mesmo. Estamos só morrendo, hein? Opa! Ah, que isso! Sacanagem! Foi 2 pedacinhos de uma vez. Bom, galera, eu acho que é isso aí, hein? Eu acho que... Homem, que bicho chato! Maguinho chato, cara. Eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. Ele tem essa vibe meio de... Olha, tinha cor aqui. Tem essa vibe futurística.
É um jogo bem legal, os comandos respondem bem, mas é bem dificinho, tá, galerinha? Não vão achando que é fácil, não. Principalmente na manete. Na questão da mira aqui, ó. Vocês até conseguem mirar, mas vão sentir uma certa dificuldade. Mas nada que seja assim prejudicial assim em vários modos. Mas complica um pouquinho, né? Os carniças atirando aqui, que tá osso. Morre. Morre, carniça. Esperto você não é não, né? Esperto você não é não, né? Nem um pouquinho, né? Olha só que safado. Mas enfim, galerinha, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente ver o jogo. O jogo é muito massa, bem da hora. Tá bem otimizado pelo que eu tô vendo aqui. Eu não tô sentindo travamento nem nada. Realmente a gente vai descobrindo mais sobre a história do jogo à medida que a gente vai jogando. Então tem que... Tá aí pra categoria só os likezinhos. Um pouco de Rock's Like também. Aí, carniça. Ô, velho, eu bati no C, cara. Que roubo é esse? E é isso aí, galerinha. Se vocês estão gostando ou não, não esqueça de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Toca o sininho para receber notificações. E, galerinha, ajude a divulgar esse vídeo aí para a gente possa alcançar mais inscritos aí e possa estar melhorando mais a qualidade dos nossos games. Então, é isso aí, galerinha. Kotoro Hitokiri Sainiki. Falou, até mais. Sayonara!